dia, tarde, noite, pessoal. Eu aqui de novo para gravar para vocês aí de casa mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos nesse vídeo que a gente começa hoje, pessoal. Seguinte, a gente tem que colocar uns ovinhos para chocar, pessoal. Chegou uns ovinhos de presente. E aí, só que o que acontece? Veio dois ovos de codorna. Aí eu fiquei com medo de vamos supor que um não tá e só nasce uma codorninha. Aí criar uma codorninha é complicado, prefiro criar demais, entendeu? Então eu vou pegar uns ovinhos de codorna lá no galinheiro pra gente poder colocar pra chocar junto, tá? Das nossas. Beleza? Inclusive é um ovo de codorna diferente, pessoal. Azulado. Vocês vão ver só pra vocês verem, tá bom? Vamos lá buscar. Antes, pessoal, aqui peguei uma goiaba. Tá na produção das goiabas, né? E as coelhas ficam aqui só esperando. As coelhas não. A coelha vem. Aqui, ó. Vem, vem. Aqui, ó. Aí. Ó, coloquei aquele ninho improvisado lá, pessoal, por causa que tá frio esses últimos dias. Aí ela tá dormindo lá dentro, lá. Beleza? Vou levar pro porquinho da Índia agora. Ó, pessoal, comeu também, tá vendo? Gente do céu, eu não tô conseguindo achar a forrageira seca pra colocar nos viveiros de tanta chuva que tem. E eu preciso achar com urgência. Tudo que eu acho tá molhado. Eu fui até esses dias num cara que trabalha com marcenaria aqui por perto, pessoal, que ele tem maravalha. Só que ele falou assim que tá molhando as maravalhas também, entendeu? Porque tá chovendo direto, ele tá, tipo, tendo que fazer serviço. E ele faz serviço e já vai molhando, porque a coisa de trabalho dele é no tempo, praticamente, né, pessoal? Então tá meio complicado de conseguir as maravalhas pra poder colocar aqui no forrinho no chão pra eles, pessoal. Linda! E aí, pessoal, qualquer paradinha no tempo de chover, as galinhas já sobem em cima de um telhado, entendeu? Já vão pra um lugar aqui embaixo pra secar, os gansos também. Gente, as angolas, eu tava reparando aqui, eu só tenho 4 angolas. Dá pra acreditar, gente? Eu tava com 11 angolas. E aí começou do nada, eu fui reparar ontem e falei, ué, eu só tenho 4. São essas daqui, essas 3, que são uma fêmea, e aqui é outro macho, né? E aqui outro macho. Então são 3 machos e uma fêmea essa que eu tenho, pessoal. Aonde foi parar minhas angolas? Não sei. Sumiram. Gente, olha só o noturno como é que tá parecido com o pai, pessoal. Tá igualzinho. De lá o jardizinho e aqui o noturno, né? Eles são muito parecidos um com o outro. Puxou bastante pro pai, né? Pra Rafinha, bem dizendo, puxou nenhum. Mas enfim, pessoal, tá falando pra vocês as angolas, né? Que coisa, hein? É só isso aqui de angola? Ficaram 3 brancas, então, e uma escura. E só uma fêmeazinha só. Oi, queridas, tudo bem? Ó, gente, isso aqui são as codorninhas. É um macho e 2 fêmeas, tá? No caso, as 2 fêmeas aqui e o machinho tá nesse canto de cá, vai pra lá. É um golden, tá vendo? Essa fêmeazinha aqui, pessoal, ela bota um ovo meio azulado, tá? Aquelas codornas que ficam lá junto com os periquitos, eu tinha achado um ovo que era meio azulado, né? Aí eu falei assim, vou chocar pra ver se nasce uma codorna que bota ovo azulado. E saiu, pessoal. A tonalidade dele é diferente dos outros. Talvez agora, assim, olhando assim, vocês não conseguem reparar, pessoal, mas é diferente. Deixa eu pegar aqui os ovinhos, pessoal. Vou colocar pra chocar esses ovinhos aqui, ó. Ó, às vezes não dá pra vocês reparar, pessoal, eu não vou ter mais ovo pra comparar, porque só essas 2 codorninhas gigantes tá fazendo postura, né? Eu acho que é lá de dentro lá, mas eu acho que é só essas daqui mesmo, porque eu tô olhando todo dia e não tá tendo ovo, pessoal. Aí eu vou ficar pra chocar esses daqui só pra nascer companheirinho, caso nasça só um, né, daqueles ovos que mandaram pra mim de presente. Tá, vamos lá que eu já falo pra vocês desses ovos aí, né? Triássico, não? Então olha só, pessoal, já peguei ali os ovinhos, deixa eu só mostrar pra vocês aqui, quem mandou pra gente de presente foi o Alan Gabriel, pessoal. Ele é do Criatório Santos e ele mandou pra gente de presente, pessoal, uns ovinhos daqui de Nagasaki e também de codorninha das dele, tá? Falou assim que convido você e o Bruno para vir aqui. Convidou a gente pra ir lá no criatório dele, pessoal. Olha só, coloquei dentro dessa caixinha aqui, ó, vai dar pra vocês verem, né? Tem ovo de Nagasaki, 4 ovos de Nagasaki e ele mandou 2 ovos das codorninhas dele, tá? Aí no caso, gente, das codorninhas dele é fácil de saber porque é diferente dos nossos. Olha só, a tonalidade dele é diferente, ele é mais liso, entendeu? Os 2 ovinhos são diferentes. Aqui, ó. Peraí, aqui e esse daqui, tá vendo? Então vamos colocar pra chocar e vamos colocar os ovos de codorna dos nossos junto, pessoal. Que caso um não esteja, pelo menos vai nascer companhia pra ele, tá bom, pessoal? Lembrando que os ovos que estão aqui em incubação, né, não nasceram ainda. Demora mais um bocadinho pra nascer. E outra coisa que eu queria falar pra vocês, pessoal, é que eu tava empolgado, né, que esse ovo de angola, o último que ficou, fosse nascer pelo menos ele, né, na lavandinha. Lavanda não, que fosse chocolate, acabei falando. Mas por fim eu vi a marcação dele aqui, ó. É lavanda, parece. Tá escrito Wanda, então acho que é lavanda. Mas enfim, pessoal, acontece essas coisas, né? Não deu certo. Vou colocar uns ovinhos de codorna e vamos ver, pessoal. Lembrando que os ovinhos de codorna, pessoal, ainda nascerão antes dos de angola que veio do Quinta do Couto. E também dos de pavão. Eu acho, né? Pelas minhas contas. Tá bom? Então, se tiver galado, né, pessoal? Se não tiver, deixa eu fazer ovoscopia. Eu vou dar uma olhadinha, pessoal, nesses ovos de codorna das nossas, daquela bainha que eu coloquei pra chocar agora, é mais pra fazer um teste também, pessoal, porque a última vez que eu coloquei pra chocar, não tava fértil não, entendeu? Não sei se é o tempo, sei lá, o que que é, mas vamos ver se agora vai dar certo, pessoal. Todos? Falta um, peraí. Pronto, aí daqui um dia a gente faz ovoscopia tanto do Nagasaki quanto também de codorna, tá bom? Que a gente colocou agora. Tem que ficar de olho, pessoal, nessas Bob White, mas não tá no dia de nascer ainda não, tá bom? Porque se nascer machuca aqui, né?
Então, ó, muitíssimo obrigado, Alan, por ter mandado de presente sua genética, tá? Muito obrigado de coração e tomara que dê certo, pessoal. Daqui um dia a gente vai fazer a ovoscopia, tá? Vocês estão vendo que a luz aqui tá diferente, né? Tá vermelha. O que acontece, pessoal? A resistência parou de funcionar. Tentei ver tudo o que aconteceu. Não, o problema não tá na resistência, pessoal. A resistência tá funcionando, entendeu? O problema tá alguma coisa ali em cima ali. Aí pousou a noite inteira sem calor, pessoal. Acordei, os pavãozinhos estavam assim, ó. Aí peguei, coloquei essa lâmpada ali correndo no lugar, entendeu? Tá aquecendo eles ali. A temperatura tá normal, entendeu? E na verdade tá esquentando um pouquinho mais que deveria, pessoal. Mas aí eu tô controlando aqui através desse comedouro. Aqui como se fosse uma chaminé, entendeu? Tá muito quente? Aí deu uma esfriada, fecha, entendeu? E eu vou controlando assim. Beleza, pessoal? Bom, aqui não tem muito o que atualizar pra vocês. Ah, o tubarãozinho, pessoal. Olha só, ele tá melhorando. Eu falei pra vocês que eu fiz a vacina dele de peito seco, porque eu vi que ele tava com peito seco. Já tá risquinho já. Ele já tá melhorando, tava aqui ciscando. Ó o bico sujo. Tá melhorando? Tubarãozinho não tá batendo mais nele, pessoal, mas não formou casal ainda, tá? Ó, como vocês estão vendo, ele já tá melhor, tá? E eu dei pra ele o remedinho. Olha, desse aqui, ó. Gente, é um casal perfeito pra tubarãozinho, não gosta de ficar comigo, entendeu? Mas ele tá bem, pessoal. Graças a Deus, tá se recuperando. Fiquei até feliz com essa notícia, tá? Vamos lá que eu vou atualizar pra vocês enquanto não tá chovendo, pessoal. Todo dia tá chovendo, né? Agora deu uma parada. Eu vou lá atualizar pra vocês os filhotinhos de pombo que já estão saindo do ninho. Olha só, pessoal, eles já estão saindo do ninho. Na verdade, eles nem estão utilizando mais o ninho, pessoal. Dormindo também, não estão dormindo no ninho. Eles já estão dormindo pra fora. Eles não estão comendo sozinho ainda, sim, 100%. Eles estão pegando ali uns grãozinhos outro no chão, mas eles estão sendo tratados pelos pais ainda, tá bom? A cor dele, né, que vai ficar... E vocês falaram que esse macho, né, o bruto, ele é meio canela, né? Os filhotes não vão sair canela, vão sair na cor selvagem mesmo. Mas eles são portadores de branco e tudo mais, e que mais pra frente eles podem tirar. Então, obrigado vocês pela ajuda aí na dedicação, né? Porque eu sou meio fraco pra isso. E agora, graças a Deus, criou os dois. Assim que ela estiver quase finalizando a criação, pessoal, eu acho que ela já vai começar a fazer a postura de novo, pessoal. Tomara que dessa vez venha um branco ou uma cor diferente, né? Ó, antes da gente ir lá ver os outros pombos que nasceu agora por último, jogar aqui uma raçãozinha, porque já estão esperando, né? E eles não estão no ninho, pessoal. Veio um monte de pozinho em mim, pessoal. Aí, eles não estão ficando no ninho, pessoal, porque acho que deu uma chuva aí, foi lá dar uma secada, eu acho que tava esperando pra comer também. Isso já tá crescendo muito rápido, pessoal. Vou mostrar pra vocês lá, tá bom? Vamos lá. Parece mentira a velocidade que esses filhotes crescem, né? Mas olha aqui pra vocês ver o tamanho que já tá. Como eu falei pra vocês, né, no dia que tinha nascido, pessoal, na verdade não nasceu naquele dia, né? Já tinha nascido, só vendo naquele dia que eu mostrei pra vocês, vídeo passado, né? Ó. Ia nascer um branco, ia sair um branco e ia sair um preto, né? Um pintado. E realmente é isso. E vai ter bastante mancha pelo jeito. Começou a aparecer já as manchas do bico que a gente já tinha visto, né? As da asa. Vai ter aqui na região do dorso também. No papinho dele. Então vai ser uma cor bem escura. Tomara que saia uma cor diferente. Saia com bastante capuchinho na cabeça. Oi, nenenzinho. Pi, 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 pi. Já que o papai vem, tá lá comendo comida. Papai e a mamãe pegando comida pra vocês. Tá bom? Estão com fome? Já que eles vão trazer, tá bom? Que fofinho esse daqui, né, gente? Aí sempre tem o maior e o menor, né? Esse pretinho é o menor, né? O pintadinho. Lá de trás é o maiorzão. Sempre os pombos eles tratam mais de um do que o outro, mas desenvolve tudo igual. E torcer pra ser casal, né, gente? Pi, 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 pi. Escutando o piadinho dele? Ele dá um piadinho. Pi, ti, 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 ti. Pi, ti, ti, ti. Já que eles vêm tratar de vocês, tá bom? Ó, tô aqui com as remelentinhas. Colocar aqui um pouco pra ela de salsão nabo. É um nabo, pessoal, que tá, pega a folhinha, a gente utiliza só o talo, né? E aí a folha a gente não come. Então aí eu já aproveito pra dar pras filhotinhas aqui. Vem, vem. Ó, como aconteceu, né, que eu falei pra vocês de as angolas nossas ter diminuído drasticamente, o que eu acho muito estranho, porque as angolas não estavam saindo pra fora, gente. Elas, porque, assim, quando eu tenho um grupo de 11 angolas, elas não ficam saindo pra fora. Quando é mais que 11, tipo 15, 16, começa a sair. Tanto é que eu sempre gosto de deixar um grupo aí de 11, 10, né, 9. E aí eu achei estranho que elas não estavam saindo, né, e começou a desaparecer, gente, as angolas, entendeu? Aí eu achei estranho hoje, só 4 angolas, que estranho. Aí eu vou ter que deixar mais angola aqui pra garantir, gente, senão eu tô lascado. Se bem que essas pretas aqui todas vão ficar, e tem bastante preto, elas estão criando, graças a Deus. Pra quem não tá sabendo qual que é as pretas, são essas aqui, ó, que são meio brancas, aqui, ó, essas daqui, ó. São meio brancas, meio pintadas. É uma preta, né? Aí tem também... Aqui é mais duas. Aqui é uma pampa mesmo normal lá de trás. Aí a gente tem as pedreiras comuns, né? O que a gente vai deixar. Então, graças a Deus, tem esse grupinho grande, pessoal. E assim, tem mais angola pra nascer, Guto? Tem aquela que é do Murilo, que eu chamo lavanda. Tomara que ela nasça, porque a gente não tem lavanda mais aqui, gente. Então, torcer pra nascer aquela lavandinha lá, tá bom? Aí a gente teria aí pelo menos umas 4 cores. Seria a pedreira comum, né? A perolada. Seria a preta. Seria a branca. Lavanda. E a pampa. 5, bem dizer, né? 5 cores.
Aí vai ficar faltando algumas, mas pelo menos pra gente voltar a manter nosso grupinho de angola, senão vai ficar sem angola, gente. Já são, né? Graças a Deus, essa galinha aqui, pessoal, é muito boa pra criar. Então ela tá criando muito bem as angolinhas. E aí, pessoal, eu vou mostrar pra vocês ali uma atualização do caramujo com a Jade. Deu certo, gente, deu certo. O problema realmente era o Léo. Bom, vamos lá então, gente. Atualização sobre o caramujo aqui e a Jade, pessoal. Aos poucos ela vai acostumar comigo, mas ela tá arisca ainda, né? Mas deu certo entre eles. Eles não dormem junto, cada um no canto, mas eles não estão brigando, né? O caramujo não bate nela, ela não bate no caramujo. Então dá mais esperança pra gente esse ano pra tirar filhotinho dos dois, né? Caramujo, como vocês estão vendo, já derrubou toda a cauda dele. Falta derrubar uns fiapos ainda. Quero limpar aqui, gente. Só que se eu entrar com uma vassoura aqui, misericórdia. Vai fazer uma anarquia, começar a se debater. Então eu não quero deixar ela mais arisca do que ela já tá, tá bom? Até porque não vai ter como varrer aqui também, por causa que tá um brejão. Tem que esperar realmente dar uma secada. O que você tá fazendo aqui, ó, ele é muito reparador, gente. Qualquer coisinha diferente, ele começa a fuçar. Tá vendo aqui tudo esfiapadinho. Cadê ela? Ela aqui, ó. Ai, ela sumiu de novo, gente. Não tem como, pessoal. Ela é muito arisca, tá vendo? Então ano que vem, se Deus quiser, ano que vem não, esse ano, né? A gente vai tirar filhotinho dos dois, se Deus quiser. Ela tá linda, gente. Ela tá com uma cor, ó, fenomenal, tá vendo? Mas acho que ela vai fazer uma muda de pena ainda. Vai ficar um pouco mais colorida do que já é, tá bom? Já do lado de cá, gente, olha o brejinho que tá aqui. Ele tá fogoso ainda, misterioso. Ele tá fazendo a corte pras fêmeas. Só que eu acho que elas não vão botar mais, mas tá fazendo a corte pra elas. Então, sei lá, se elas botarem aí uns dois ovinhos por final aí, pode ser que nasça ainda, tá bom? O difícil realmente é ele conseguir ficar muito tempo com a cauda aberta, por causa que como tá chovendo bastante, começa a chuviscar, ele já sai, né? Já vai empoleirar. Então é um pouco mais difícil, né? Eita, olha, né? Aqui, esgalaiada, gente. Eu acho que elas não botam mais não, gente. Acho que realmente elas sinalizaram já esse ano, né? Esse ano não, ano passado. Esse ano, né? Pra começar ainda esse ano. Aí por elas ter finalizado a postura, bem tarde, né? Tipo, quase que fevereiro, por dizer, né? Janeirinho aí. Eu acho que elas vão começar a fazer a postura mais tarde. Então acho que não começa lá pra agosto. Vai começar lá pra final de setembro, outubro, entendeu? Eu acho que vai ser a mesma coisa. Eu queria que adiantasse, sinceramente, gente, pra ver se dava mais tempo dela fazer mais postura e da fertilidade ser um pouco melhor no começo. Porque no comecinho foi meio difícil a fertilidade, né? Vocês viram que ele tentou cantar e não saiu o canto? Pavão, agora nessa época, ele começa a ficar silencioso. Como se ele perdesse a voz, entendeu? Então ele fica mais silencioso. Eu acho que desse daí deve ser uma tática de sobrevivência na natureza, né? Porque pavão é uma coisa muito escandalosa. Então agora que, né, em tese, os pais eram pra estar com filhotes, eles têm que ser um pouco mais discretos, né? E parece que até os pavão perdem o canto, professor. Sei lá se é por causa disso, né? Mas enfim, mas ele vai voltar ao canto dele, tá? Assim que voltar a reprodução, ele volta a conseguir cantar de novo. Vai ficar mais quietão agora, né? Ó, a acidose do Japão, gente, tá? De branca foi pra vermelha, praticamente. Agora, gente, eu vou precisar de uma opinião de vocês, né? Mostrei pra vocês que a gente fez a ovoscopia, né, dos ovos da Vaniazinha, não tava fértil, infelizmente. Aí tirei, ela já saiu do choco já, né? Tá aqui junto com o Marisquinho. Aqui Marisquinho não, com o Mirandinha. Aí o que acontece? Como eu falei pra vocês, eles estão judiando muito aqui de baixo. Eu tô achando que é o Carolino. Tá judiando muito do Marisquinho. Aí eu tive que tirar, né, o Marisquinho e deixar separado. Só que eu tenho que voltar ele pra cá, né, pra reprodução desse ano. E agora eu não sei se dá certo, pessoal, quero a opinião de vocês. Será que dá certo de eu pegar mais uma fêmeazinha aqui de baixo e jogar aqui pra cima, gente, junto com o Marisquinho? Tipo assim, deixar dois casal de marreco mandarim junto no mesmo recinto. Colocar mais um ninho aqui e deixar junto. Será que dá certo? Será que vai dar briga? Será que não vai dar bom? Será que é melhor realmente deixar em casal separado? Porque a gente vai ter que fazer mais viveirinho pelo jeito então, né? E uma das fêmeas vai sobrar. E a fêmea que eu quero colocar com ele, quero que seja a branca, né? Ai, gente, não sei o que eu faço, viu? Enfim. Né? Manda sugestões. Deixa o Marisquinho junto com os pais e coloca uma fêmeazinha junto ou não, vai dar ruim. E a prova de que eles realmente meio que discriminaram o coitadinho do Marisquinho, gente, por ele ser manso, é o fato de essa, né, marrequinha chegou primeiro, né, não ficou perto dele, morria de medo e batia nele, né, e ele morria de medo dela, e esses marrequinhos chegaram por último e fica coladinho nela, entendeu? Ou seja, estão discriminando o coitadinho só porque ele é mansinho. Será que vai dar ruim isso daí, gente? Misericórdia. Tem que criar uma fêmeazinha mansinha. Só vou conseguir criar a fêmeazinha mansinha de vocês aqui, vocês duas, se colocar um machinho com vocês. Eita lasqueira, viu? Ó, as bramas estão lá empoleiradas, gente. Como tá chovendo bastante, ela gosta de ficar mais lá, porque ela tem bastante pena, então se molha as penas dela, dá trabalho de ficar secando esse tufo de pena, né? Os únicos que ficam aqui em volta é os dois, né? O Túlio e o Gustavo, que esses aqui não desistem mesmo, né? O que é isso? É um galo branco, gente. Parece um gavião. Credo. Assim, esse lance do Marisquinho, gente, ter criado ele mansinho, é bom porque é fofinho e tudo mais, né? Dá pra gravar. Agora é ruim por causa que reprodução complica, né, gente? Quando o animal é muito manso demais, né? Que coisa.
Então eu peço realmente a sugestão de vocês. Eu até conversei com o Bruno, gente. O Bruno me falou o seguinte: Guto, eu percebo que aqui... O canto do misterioso tá muito engraçado. Ele falou pra mim assim: Guto, eu percebo aqui que quando eu separo os marrequinhos, eu crio muito melhor. Mas tem gente que consegue criar com muito sucesso em colônia também, entendeu? Então, acho que eu tô pensando em colocar junto com os pais ali. Será que é uma opção boa? Eu não tinha colocado o marisquinho junto com os pais antes, por causa que a fêmeazinha, a vaniazinha, né, a mãe dele tava chocando. Aí eu fiquei com medo de dar ruim, entrar lá dentro do ninho, bagunçar, tudo mais. Com a saída do choco, eu já poderia colocar, né? Gente, acho que eu vou misturar agora. Vou fazer isso agora. Eu pedi a sugestão de vocês, mas eu vou fazer, né? Mas é que eu vou... Ah, achei um ovo de cedosa, ó. Eu pedi a sugestão de vocês, mas eu tenho que resolver isso daí logo, gente. Porque logo vai chegar o período reprodutivo, né? Coitado. Olha quem tá aqui, gente. Gente, o que acontece? Eu tava conversando com o Igor Marota, que é um cara que manja bastante dessa parte de aquática, também sempre me ajuda, né? Ele falou o seguinte: ele trabalha com o Ricardo Dutra, pessoal, que é o mesmo lugar que vem a marrequinha mandarim branco, que era pra formar casal com ele, né, a Pérola. Ele me disse o seguinte: Guto, quando é pet demais, é difícil de formar casal, que em tese, na cabecinha deles, ele forma um casal com você, entendeu? Então ele não precisa de outro companheiro, entre aspas, que já tem você, entendeu? E foi o caso dele, gente, ele ficou muito pet demais e ele não quer formar casal com outro, entendeu? Ele acha que, tipo, eu sou o casal dele. E aí isso atrapalha, né, na hora da reprodução, pessoal. Só que ele disse... o que você pode fazer, o que ele aconselhou, que eu acho que é um conselho super bom, é que, vamos supor, o Marisquinho, o Miranda com a Vaniazinha tiraram um filhotinho. É fêmea? Desde pequenininho, pessoal, faz a sexagem pra descobrir se é fêmea, já deixa junto com ele pra acostumar desde pequenininho, e aí sim vai dar certo, porque os dois vão ser pet e vai dar certo formar um casalzinho, né? Por agora, pessoal, o que ele falou pra fazer? Deixar tudo em colônia, que é mais fácil. Eles são animais sociáveis, então o risco de elas bater nele é bem menor, né? Só que não é pra deixar junto com Carolina. A gente vai liberar aquele viveiro de baixo, onde que a gente fez pra ele, pros Carolina, né? Que a gente pretende arrumar uma fêmeazinha pra esse ano. E aí deixar, no caso, a Pérolazinha com ele, junto no viveiro de cima, junto com os pais. Beleza, pessoal? E é isso. E ficar observando, que nem o Marata falou, pra não dar briga. Beleza? Beleza? Bora? Vamos lá, pessoal. Pra quem vê Mirandinha com a Vaniazinha, acho que eles são de boa. Eles são crinqueiro e roleiro, pessoal. Adoram um barraco. Vai. Isso. Vamos ver se vai na água, pessoal. Ai, tomara que eles não vão brigar. Olha, lá vai o pai dele, ó. O pai dele já vai lá, já. Querendo encrencar, só pode. Agora, gente, o que a gente vai fazer? A gente vai pegar... Eita. A gente vai pegar as duas fêmeazinhas, tá? Uma só. Ah, foi lá tomar banho, gente. Vamos ver se vai dar briga. Ai, tomara que não dê briga, gente. Não, não deu. Por enquanto, né, pessoal? Tá tomando banho. Olha ele. Eita. O outro laguinho tá vazio. Aqui embaixo, pessoal, é outro laguinho. É aquele laguinho, enche e começa a esparramar nesse daqui. Enche os dois. Acho que não tava saindo água, certo? Tava indo mais pro cisne lá. Vamos pegar agora a Pérola, pessoal, vai colocar aqui. Pensa numa fêmea gorduchinha, gente. É essa branquinha. Peraí, vai, Pérola. Vai lá, vai. Eita, calma. Isso. Vai. Bom, ela não vai tomar banho porque ela já tinha um laguinho lá dela. Ela já tomou banho à vontade. Ai, sabia que você ia encrencar, hein, Vanezinha? Deixa ela, tá? Bom, foi pra lá junto. Ó, gente, coloquei aqui. Marisquinho tá meio paradinho porque ele tá tomando banho ali, tá bom? Não deu briga. Ela, por enquanto, não bateu nele, tá? Pérola tá de boa. Ah, tudo é junto, gente, nadando junto. Ai, gente, faltava essa, agora dá certo, tomara que dê, né? Não tá batendo nele, gente, estão tomando banho. Ó, será que vai dar certo? Olha o sol da esperança falando que vai dar certo, gente. Ó, então tá aqui, ó. Não deu briga entre todos eles aqui, estão tudo certo, tá? Espero que mantenha desse jeito, tá bom? Então olha só, pessoal, aqui deu tudo certo em relação ao Miranda e Vanezinha, tá? Eles não brigaram com ela, nem com o Marisquinho, tá? O Marisquinho já tá ali no sol se secando, tá? Na beirinha ali, tá vendo? Aí vamos ver se vai dar certo aqui, gente. Tem que cruzar os dedos pra dar certo, né? Mas acho que já deu já. E aí, enquanto isso, pro lado de baixo, gente, ficou então esses dois aqui, né? Que é um macho Carolina e uma fêmea mandarim. E eu já tá tudo certo pra poder arrumar a fêmeazinha de Carolina. Só mandarim macho que eu não tô achando, entendeu? Mas qualquer coisa a gente deixa ela solteira esse ano. Aí eu sei que vocês vão falar: Guto, não tem a possibilidade deles formarem casal, né? Eles aqui. Forma casal tranquilo, só não nasce, né, pessoal? Na verdade, eu nunca vi nascendo, né? Pode ser que nasça, mas nunca vi, entendeu? Relatos. E aí o que acontece? Como vocês estão vendo aqui, essa fêmeazinha tem um bico bem vermelhinho, né? Geralmente é os machos que tem um bico vermelho.
Mas lá no Bruno acontece de sair fêmeazinha com bico vermelho, né? Que era pra ser um dimorfismo pra gente aqui, no caso dessa fêmea aqui não se aplica, tá bom? Bom, a gente tem que ficar em observação, segundo o Marota, porque por mais que deu certo agora, belezinha, frufruzinho, pode ser que dê briga depois, então a gente tá em observação. Já queria agradecer ao Igor Marota por ter me ajudado em relação a essas mudanças aí. Vou ficar de olho e cruzar os dedos pra dar certo. Beleza, gente? Olha o que eu falei pra vocês, gente. Se chegar aqui, esse galo começa a brigar, querendo brigar comigo. Ó, quer ver, ó? Vamos ver se ele vai virar pra cá. Coitado, tá todo esfiapado, gente. E tá todo pomposo assim, tá vendo? Embora não esteja sem cauda. Olha aqui pra gente ver você, a sua beleza. Olha aqui. Olha aqui. Ele não quer olhar, gente, tadinho. A gente não vai dar risada, não. Pode olhar pra cá. O que importa é que você tá todo fogoso, aí. Bonitão desse jeito. Hã? Olha aqui, gente. Quase nada de caldo e fazendo graça. Olha lá pra vocês verem, gente. Viu só? Mesmo assim, tá todo fogoso. Isso que é um reprodutor bom, hein, gente? Reprodutor de primeira. Ó, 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 ó. Ó o que, que elas estão fazendo, gente. Elas ou eles, não sei se casal mesmo. Ó, batendo um periquito, ó, tadinho. Olha o que estão fazendo com a casinha, gente. Fala assim, Guto, deixa uma casinha pra eles. Tadinho deles, tem casinha. Ó o que eles fazem com a casinha, gente. Detona tudo. Tem que fazer uma caixinha de ferro. Ó, batendo um periquito, gente. Olha. Por causa que acontece. Não sei o que elas pensam na cabeça delas, pessoal. Ó, aqui não, batendo, coitado, gente. Ação, gente. Ô, vem pra casa também, hein, periquito. Vai ficar o dia inteiro os dois, vem. Olha o que ela tá fazendo, gente. Isso, mas ela faz isso pra botar, né? Que quem tá fazendo isso daí, gente, é a canela. Tá fazendo isso pra botar. Não é pra botar, não, gente, que ela não bota, entendeu? Misericórdia. Ela arroia a casinha inteira, o ninho inteiro, faz uma baderna e aí depois não bota. Ó, esse aqui que eu acho que é macho. É macho, certeza. Para de crespar com ele, rapaz. O cravo tá demais, hein? Aí os outros filhotes estão aqui, pessoal, ó. Aí tem o branquinho, aí tem também ali o azulzinho, sei lá, que é violeta, né? Ali embaixo tá a verdinha, que tá com o ninho ali em cima ali, e a oliva tá lá, no ninho lá, tá bom, pessoal? Nesse ninho de cá. E de lá tá destruindo, tá vendo? Eita, lasqueira, que bicho à toa, vou ter que separar. Gente, deixa eu mostrar pra vocês a quantidade de aquático que eu tô de novo. Meu Deus, eles estão espalhados, ó. Começando ali em cima, a gente tem o cinza, né? A gente tem o canela que saiu o corredor indiano, pra onde deve ser filhote do Christian com a marreca corredor indiana. A gente tem um filhote do Christian aqui no meio, a gente tem os que vieram do Regan do JV. JV, JV, a gente tem o crustáceo, aí a gente tem aqui o corredor indiano, os outros marrecos estão tudo na muda de pena já, tá vendo? O Copenhague tá de boa agora, graças a Deus, que é encrenqueiro, que é só ele, o Christian tá aqui. A gente já tava pensando em selecionar de novo esses marrecos, entendeu? O que, que eu tava pensando em fazer? Tem muito marreco, gente, e tá faltando, não sei onde tá o restante ainda, tem mais marreco ainda. Tô pensando em deixar, por exemplo, umas matrizes que veio do Recanto JV, né? Que tem umas cores diferentes, né? Uma genética boa, inclusive. E deixar, tipo, o macho Campbell, que tá meio feinho agora, mas ele vai ficar bonito. E Pompom, gente. Christian, tipo assim, a gente conseguiu tirar filhote dele, então não sei se eu fico com ele. Queria tirar a fêmea, realmente, pra ver, mas não... Que eu acredito que as fêmeas do Christian, ela vai sair, tipo, um cinza meio pintado de marrom. Então eu queria deixar. Mas sei lá, tá? Ó, aqui o algodão com a paina. Inclusive, gente, eu preciso planejar para separar esse ano os gansos, entendeu? Porque esse ano vai dar mistura que não vai dar bom, entendeu? Por exemplo, Sebastopol não mistura, entendeu? Mas, por exemplo, os africanos com o chinês vai misturar, entendeu? Porque por mais que o Sansão e a Dalila eles ficam juntos um do outro... Cadê essa Dalila? A Dalila tá lá em cima, a Sansão tá ali embaixo, aqui tá a Aurora, a constelação no meio, e aqui o Noturno. Eles misturam, gente. Eles vão misturar, tenho certeza. E eu não quero misturar africano com chinês, entendeu? Senão aí vai perder um pouco o controle aqui da criação. E até uma pergunta que vocês fizeram pra mim é se lá na chácara eu pretendo deixar tudo junto ou separar por raça. Eu vou separar por raça, gente. Até porque na hora de vender você consegue um valor um pouco mais agregado do que comparado à mistura, entendeu? Por exemplo, ah, quero ovo de marreca de pompom. Aqui eu não consigo vender ovo de marreca de pompom por causa, por mais que eu recolha o ovo da marreca de pompom, eu não consigo recolher, garantir que o filhote vai nascer, porque os machos não têm pompom também. Então, separando, eu consigo ter controle do que vai nascer, né? E aí, por causa disso, deixar um valor um pouco mais agregado nos animais, entendeu? Então, e pra gente começar a tirar os gatos com lepra, que a gente já tem aqui já, né? Aí, por exemplo, a constelação, gente, é uma gansa que eu gosto muito dela, mas não é uma gansa que eu pretendo deixar em baia, por causa que ela não tá botando, ela já tá velha já, entendeu? Então, tipo, pretendo levar ela pra chácara, mas não pra deixar fechada em baia, né? Poderia até deixar com os africanos, mas ela não bota, né? A Chiquinha, bota, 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 mas não nasce um filhotinho. A gente viu que o Jadzinha casalou com ela todas as vezes e nenhum ovo dela tava cheio. Então, não sei porquê, mas é um problema que ela tem. Então, já não é uma gansa que vai dar retorno pra gente em relação a filhotes. Eu queria muito filhotinho dela, gente, entendeu? Enfim, né? Vamos ver, gente, vamos ver.
É, até no vídeo que eu fui lá no Chico lá, eu falei pra vocês que eu queria arrumar, né, um macho chinês branco, porque a gente não tem, o Chico lá tá com dois filhotes, mas eu tô achando que vai ser duas fêmeas. E aí, como o Chico não tem, não fez a sexagem, eu até propus fazer a sexagem lá, né, pra a gente saber se é macho mesmo, dá pra gente ficar. Mas não sei não, pessoal, mas eu tenho que começar a separar, realmente fazer as bainhas pra separar, pelo menos os africanos, né, e também o Sebastopol, para ver se a gente consegue focar na reprodução deles. E o chinês a gente poderia deixar solto aqui por enquanto, mas quando a gente mudasse para lá, realmente vai ter a separação. Olha que solzinho bom, gente, eles adoram esse solzinho, viu? E os marrecos na chácara pretendo deixar também dividido em três coisas, pessoal, lá de marrecos, entendeu? A primeira baia vai ser a baia dos azuis, né, que veio do JV. A segunda baia vai ser a baia dos pompons. E a terceira baia vai ser uma baia... Não, são quatro. A terceira baia vai ser dos corredores indianos, né? E a quarta baia vai ser uma baia mista, né? Que vai ser bem os marrecão que não tem um padrão genético que nem, por exemplo, esses nossos aqui. Que são, tipo, meio filhote do cabecinha verde e tudo mais, entendeu? Então eu pretendo fazer essa divisão lá, tá? Se Deus quiser. Aí sobre as galinhas caipiras, pessoal. Vou levar pra chácara? Não pretendo levar, pessoal. Porque o que acontece? Já tem bastante galinha caipira lá. Se eu fosse levar, era pra ficar solta, né? E aí, como já tem galinha caipira lá solta, dos meus primos, dos vizinhos, se eu levar, vai, tipo, perder o controle do que é nosso, do que é deles, entendeu? Eu tava conversando com meu primo lá que mora do lado, e falou assim, ah, Guto, eu nem sei o que é meu, o que é do Júlio mais, que é até complicado que você não consegue saber. Assim, a gente tem um acompanhamento genético dos nossos, né? Quando eu nasço, eu já sei de quem que é a mãe e quem que é o pai. Mas lá por ter outros galos, outras galinhas, eu vou perder o controle também. Então, assim, talvez, o que que eu vou levar? Vou levar as galinhas que a gente, né, já conhece, que, né? Por exemplo, a gente tem aqui a sertaneja, pretendo levar a sertaneja, porque além de ela botar bem, ela também choca muito bem, então cria muito bem. A premiada, por botar o maior ovo, né, logicamente. E a gente leva também a funk, né, que tá ali embaixo. Aqui, ó, funk. E também leva a ópera, que no caso deve estar botando, que ela não tá aqui agora, entendeu? E a forró também que tá botando. E aí um bom reprodutor, quem que é, gente? O Brunete, né? Ele tem um problema na perna, gente, que é comum em gigante, né? Que é como se fosse uma displasia. Mas é só a gente colocar o remédio pra ele, já fica bom já, entendeu? Inclusive, ele já tá casando com as galinhas, então acho que em breve poderia já tirar filhote deles. A gente não tá focando realmente na questão das galinhas, porque a gente tá focado nos pavões, fazões, que vão nascer e tudo mais, né? Mas mais pra frente pode focar nas galinhas, tá? Pra tirar, tá bom? Então ele poderia ser um ótimo reprodutor. Tô vendo... Aqui, onde que tá aqui a... Não, aqui não é não. Ela tá ali, tomando banho, pessoal, ó. A ópera. Ópera, você tá aí? Tá, né? Tá ali no chão, tá atrás da filha do Júlio, gente. Ali, ó. A ópera, leva ela também. E, no caso, a forró que eu tô achando que deve tá botando no ninho, tá? Pretendo levar elas. Como estamos com o Léo Topazi, gente? Tá aqui, né? De castigo, porque bateu no caramujo, né, gente? Se tivesse ficado de boa com o caramujo, mas eu imaginei que fosse dar atrito, gente. Porque esses pavões que tem genética de verde java são muito encrespidos demais, né? Ele é um pavão, gente, que ele não é bravo. Tipo assim, não é arisco, quer dizer. Ele é manso. O problema é que ele é bravo, entendeu? Então é aí que não dá certo, tá bom? Então a gente vai ficar com ele, né? Por mais que ele esteja brigando, eu cogitei de vender, né, uma época atrás, mas eu já desisti. Porque vocês falaram, Guto, você tem que ter uma segurança a mais de um, né, um reprodutor. Então eu vou ficar com ele, tá? Mas aí a gente tem que analisar a possibilidade de deixar ele realmente com a Jade, ou se a gente coloca com algum dos filhotes que vão sair agora, né? Que tá saindo agora do misterioso, né? Vocês já estão aqui, pessoal. Estão na muda de pena, né? As fêmeas e o macho, então acho que... Quer dizer, acho não. Ovo pra agora não vai ter. E a mesma coisa que eu falei pra vocês no vídeo lá do que eu mostrei dos perus, né? Os viveiros tá tudo sem forro, sem nada, porque não consigo recolher, gente. Agora com esse solzinho, dá um pouco de esperança de a gente conseguir recolher algum forrinho. Olha lá os pombos secando no sol, gente. A gente acha que é teu, pessoal. Os animais, eles ficam tudo ali, ó, se secando. E aí eu quero ficar aqui também, vamos ver. Ai, que solzinho bom. Gente do céu, que saudade que eu tava desse sol. Mas ó, a gente tem que aproveitar, porque já tá tampando o tempo lá pra baixo, pelo jeito, gente. Tá lasqueira, viu? Vem vindo nuvem já. Mas pelo menos esse solzinho pra dar uma secada, uma respirada. E torcer pra dar um solzinho até amanhã, gente. Pra pelo menos o pessoal do gesso vir colocar o gesso pra gente poder pintar a casa. Nossa, Natalina, que brejeiro que tá aqui, hein? Ó, gente, a Natalina não tá ficando no galinheiro, tá ficando aqui junto com o Carijó, entendeu? Nesse brejão que tá aqui. Aqui tá brejão, lá debaixo lá do telhado não tá, não. Por causa dos piruzinhos, entendeu? Por mais que eu já tenha tirado, eles já tão grandinho, ela não quer deixar eles, então ela fica aqui do lado, né? Que nem, por exemplo, ela tá aqui, os piruzinhos já estão aqui, ó, tomando sol, inclusive ali, gente, elas estão aqui, então ela não quer largar o osso deles, então tá ficando em volta aqui, tá? Olha que solzinho bom pra vocês aí, tá gostoso, né? Se amanhã, ó, se amanhã... na quarta, der sol bastante, eu vou soltar vocês. É pra vocês tomar um solzão gostoso mesmo, entendeu? Tomara que dê, gente. Mas ó, tá vendo? Falei pra vocês, ó. Já tá fechando o tempo lá pra baixo de novo, misericórdia. E os nossos bonitões estão aqui, gente.
não quer falar, gente. Quer dizer, tá falando devagarzinho, né? Ó, por enquanto estão aqui, tá? Precisa arrumar um lugar pra Cleópatra, pra ele, pro César, eu sei, pessoal. Aqui ela não quer ficar e o César não quer ficar lá, entendeu? Por causa que tá com medo dos emus, né? É, o cisne, gente, eu vi vocês falando da presilhinha do pé dele, né? As anilhas. Tá apertando, não tá não, gente. Eu conferi certinho, tá bom? Na hora de soltar, na dia que a gente trouxe eles, eu peguei, tá sobrando, tá solto. Tanto dela quanto dele, tá bom? E o do filhote também tá, de ganso do Egito, tá bom? Tá sobrando. A gente pode tirar também, né, entendeu? Mas no caso dos cisnes, eu acho que eu vou manter por enquanto, tá bom? Ó, o sumidinho aqui, ó, gente. Tá até pálido, porque não tem como tomar sol, né? Como é que toma sol desse jeito com essa chuva, hein, quererinho? Quererinho, gente, ele é uma belezinha, um chuchuzinho. Isso que é debaixo do porão, gente. Quando chove demais, eles entram lá debaixo, entendeu? Porque lá é seco e eles ficam lá, entendeu? Fazendo coisas de galinhas, entendeu? Cadê o restante? Cadê a galera? Oxi. Estão no de cá, sério, correndo, viu? Danadinhas. Tem mais aqui? Tem galinha, tem aqui, ó. Aqui é sequinho, então elas ficam ciscando, entendeu? Gente do céu, essas frangas. Essa preta aqui, ó, de verdade, gente, tá muito linda demais, né? São filhotes do Valério com a Hernandinha. E eu tava com dúvida se algum desse aqui poderia ser macho, né? Esse aqui principalmente, esse meio alaranjado. Mas não, é tudo as fêmeas. O que pode sair macho realmente vai ser aquela da cor de Hernandinha. Eu tô achando que realmente vai ser macho. Mas o restante aqui vai ser três fêmeas. Lindas, por sinal. Inclusive, gente, sugestões de nomes principalmente pra essa daqui, gente. Que parece uma Dragonite. Aí, no caso, essas são caipiras, né? São caipiras modeladas, barbudas. Essas eu vou levar, entendeu? Pra chácara também. Porque eu acho muito lindas essas barbudas. Olha o que temos aqui, uma aproximação, uma possível aproximação. Gente, estão aqui debaixo do vidro das codornas, ciscando, tomando um pouquinho de sol junto. Acho que é um começo de um romance que pode dar certo, hein, gente? Ó, estão aqui, ele não tá muito bonitinho não, né, gente? Tá meio despenado, as penas meio estilizadas assim, mas ele vai recuperar, gente, entendeu? Ó, nossa, que casal lindo, hein? Sentindo o clima, hein? Minhas únicas quatro angolas, que misericórdia de ação, hein, gente? Gente, eu sinceramente não sei, pra fora, né, do galinheiro elas não estavam saindo. Então, é alguma coisa aqui dentro. Mas, tipo assim, não tem pena, não tem nada, gente. Sei lá o que aconteceu. Tá muito estranho isso aí, viu? Muito estranho. Olha o coração campeiro cantando ali. Tá muito estranho isso daí. Olha a filha da ópera, como é que ela tá grande, pessoal. Igualzinha a mãe, as duas deitadas juntas, tá vendo? Tá linda. Pessoal, gente, deixa eu aproveitar e fazer a atualização aqui das patas lá de baixo. Eu nem tô descendo lá, gente. Depois que o bezerrinho morreu, eu sinceramente perdi o gosto de ficar descendo lá embaixo, lá, mococa. Me dá uma tristeza muito grande. Aí nem tô descendo. Aí vocês falam assim, Guto, você precisa tomar uma atitude em relação às patas, estão sumindo. E eu também, pessoal. Tô vendendo as patas aí de baixo, já vendi algumas já. Ficaram poucas, eu tô fechando a noite, então não tem perigo de alguma coisa pegar elas. A minha intenção é ficar só com uma pata cinza que tá lá embaixo só, entendeu? O restante realmente vender. Porque se eu trouxer pra cá, pra cima aqui, todas, vai dar uma briga danada. E pata é briguenta, ainda mais aquelas lá de baixo, entendeu? E não vou poder deixar mais lá embaixo mesmo, então tô trazendo uma cinza, que é uma cor diferente, né? Inclusive tem uma cinza aqui em cima, que eu acho que até gravei ela na abertura, eu vou vender ela também, porque ela é manchada. Quero deixar uma cinza escura, uma chocolate, poderia ser a cacau e poderia ser a brownie, as duas, uma branca, e talvez eu traga uma pedrez lá de baixo, né, que é a flecha. Porque não adianta ficar com muita pata também, pessoal. Porque a intenção nossa de ter arrumado pata aqui é pra chocar o ovo de marreco, né? Mas aí por fim nunca dá certo, né, de chocar. Então, eu tô vendendo as patas lá de baixo, tá bom? Assim que ficar só uma ou duas, eu trago pra cá, tá bom? E ó, gente, é com esse solzinho que estamos na esperança de que amanhã continue de sol e também na quarta também pro cara do gesso vir, tá bom? Cruzei os dedos pra dar certo, tá bom? E assim, a gente vendeu os cafés aqui do sítio, né? E o cara não veio buscar ainda porque não para de chover. E é caminhão pesado, não pode colocar na estrada, senão vai ficar encravado. Então, a gente tá torcendo pra dar uma paradinha de chover mesmo pra ver se, né, se realmente ele vem amanhã. Tomara, pessoal, tomara, tá bom? Pessoal, então, ó, muitíssimo obrigado vocês, tá bom? Até um próximo vídeo e falou! Tchau, pessoal!